Festa da Ascensão de Nosso Senhor Jesus Cristo. Dominus Jesus, postquam locutus est ei, assumptus est in celum, et sedet ad extris Dei. O Senhor Jesus, depois que lhes falou, foi assunto ao céu e está sentado à direita de Deus. Marcos 16, 19. Sumário. Como a águia ensina os filhos a voarem, assim, no mistério de hoje, Cristo Jesus nos exorta a elevarmos o nosso voo e a acompanhá-lo ao céu, se não com o corpo, ao menos com o nosso afeto. Desprendamos os nossos corações desta terra e suspiremos pela pátria celestial, onde se acha nossa felicidade, esperando, como diz o apóstolo, a adoção de filhos de Deus, a redenção do nosso corpo. Entretanto, tenhamos sempre diante dos olhos os exemplos da vida mortal do Redentor e imitemos as suas belas virtudes, em particular a sua humildade e doçura. O lugar que competia a Jesus ressuscitado era o céu, que é a morada das almas e dos corpos bem-aventurados. Quis Jesus, todavia, permanecer 40 dias sobre a terra e aparecer repetidas vezes a seus discípulos para o certificar da sua ressurreição e instruí-los nas coisas relativas à sua igreja. Loquens terrenio Dei, falando do reino de Deus. Tendo desempenhado esta nobre missão, quis o Senhor, antes de deixar a terra, mostrar-se mais uma vez aos apóstolos em Jerusalém. E depois de lhes exprobrar suavemente a sua dureza, por não acreditarem na sua ressurreição, ordenou-lhes fossem para o Monte das Oliveiras, o lugar onde tinha começado a sua paixão, a fim de que compreendessem que o verdadeiro caminho para ir ao céu é o dos sofrimentos. Depois, cercado de 120 pessoas, repetiu-lhes mais uma vez o que já lhes havia ordenado, especialmente que fossem pregar o Evangelho pelo mundo inteiro. Feito o que, o Divino Redentor levantou as mãos e os abençoou. Em seguida, como medida a São Boaventura, abraça Jesus, a sua Santíssima Mãe, e a aperta contra o coração, anima e conforta os seus discípulos que entre lágrimas lhe beijam os pés e com as mãos levantadas e o semblante extraordinariamente majestoso e amável, coroado e vestido qual rei, se eleva lentamente ao céu, levando em sua companhia as numerosíssimas almas justas livradas do limbo. A esta vista, todos os presentes ajoelham novamente e Jesus mais uma vez os abençoa. Afinal, uma nuvem subtrai o divino triunfador à sua vista. Jesus vai sentar-se à direita do Pai, onde não cessa de ser nosso medianeiro e advogado.
Avivemos a nossa fé e contemplemos o júbilo que a entrada triunfal de Jesus causou no paraíso. Alegremos-nos com o nosso divino chefe e unamos os nossos afetos aos de Maria Santíssima e dos santos discípulos. Como a águia ensina seus filhos a voarem, assim, no mistério de hoje, Cristo Jesus nos exorta a elevar o nosso voo e acompanhá-lo ao céu, se não com o corpo, ao menos com os afetos. Desprendamos os nossos corações da terra e suspiremos pela pátria celeste onde se acha nossa felicidade, esperando, como diz o apóstolo, a adoção de filhos de Deus, a redenção de nosso corpo. Entretanto, tenhamos sempre diante dos olhos os exemplos da vida mortal do Senhor, imitando a sua humildade e mansidão, o seu espírito de mortificação, a sua caridade e o seu zelo pela glória divina. Numa palavra, despojemo-nos do homem velho, revestindo-nos das virtudes de Jesus Cristo, que são como que o manto que a imitação de Elias deixou ele para seus discípulos quando ao céu subia. Para vencermos todas as dificuldades que se encontram no caminho do Senhor, recordemos muitas vezes a grande verdade que os anjos ensinaram hoje aos discípulos, que arrebatados olhavam o céu para o qual acabava de subir seu amado Mestre. Cristo Jesus voltará um dia à terra com a mesma majestade e glória, como juiz dos vivos e dos mortos. Sic venit, quem admodum vidisti seum eundem in cielo. Oh, meu querido Redentor Jesus, regozijo-me pelo vosso triunfo glorioso e rogo-vos arranqueis de meu coração todo o afeto aos miseráveis bens desta terra, para não suspirar senão pelo do paraíso que vós merecestes para mim pela vossa paixão. A mesma graça peço de vós, ó Pai Eterno. Concedei-me que assim como creio firmemente que vosso Filho unigênito e nosso Redentor subiu hoje ao céu, assim possa continuamente morar ali com o meu espírito e os meus desejos. Fazei-o pelo amor do mesmo Jesus Cristo e pela intercessão de Maria Santíssima. Assim seja. Amém.